Olá, hoje estou no Hyundai i40. Neste vídeo, mostrarei como ativar e desativar o som de boas-vindas. No início, usaremos o botão de exibição localizado neste volante. Basta pressioná-lo até que as configurações do usuário sejam exibidas no visor do painel de instrumentos. Agora, quando estivermos neste menu, pressione e segure o botão de exibição. Novamente, use a imprensa. Use o botão de exibição para ir para configurações e agora pressione o botão Viagem para entrar. Use o botão de exibição para selecionar o som de boas-vindas e pressione o botão Viagem para ativar ou desativar essa função. Se o som de boas-vindas estiver ativado, sempre que você ligar o carro, ouvirá uma notificação. E é isso. Se você achou este vídeo útil, por favor, deixe seu like, comente e se inscreva no canal.